No âmbito da exposição Alquimia da Luz, temos connosco a professora Fátima Cardoso, que é docente da Unidade Curricular Técnicas de Fotografia do 2º ano da Licenciatura em Comunicação e Multimédia. Professora, como é que surgiu o conceito, a ideia desta exposição? A Alquimia da Luz. Bem, no fundo, o que este trabalho, esta exposição pretende, esta mostra, é valorizar o trabalho que foi feito ao longo do semestre na disciplina de Técnicas de Fotografia. E é pegar no melhor que se faz e mostrar que os alunos sabem compreender a fotografia, né? Porque é uma base da imagem e da comunicação. O que é que esteve por trás deste conceito? Bem, na Alquimia da Luz é porque geralmente concebe-se a fotografia enquanto um espelho exato da realidade, não é um espelho da realidade, e o que isso mostra é que existem aqui várias perspectivas diferentes de ver o mundo, e que, no fundo, o que essas perspectivas e essas pessoas, esses autores, fazem é transformar a luz e utilizarem-na para mostrar a sua perspectiva da realidade, ou seja, transformam a realidade e não espelham a realidade. Transformam a realidade conforme a luz, nessa alquimia da luz. Como é que os alunos reagiram a esta proposta de trabalho e se isto mudou alguma coisa, na visão que eles têm sobre a alquimia da luz, o conceito? Bem, geralmente existem vários tipos de pessoas, ou neste caso alunos, que é aqueles que vivem e desde sempre gostam de fotografia, ou seja, e outros que descobrem a fotografia na disciplina Técnicas de Fotografia, não é? E, no fundo, o que aqui se mostra são trabalhos de pessoas que já gostavam de fotografia e que agora puderam mostrar isso, puderam explorar isso, desenvolver isso, e de outros alunos que descobriram que, afinal, também têm essa forma de comunicar mágica, não é? Que é através da imagem, que é uma forma muito simples, mas que funciona. Há de ser sempre eterna, apesar de ser muitas vezes esquecida, porque é subvalorizada pelos audiovisuais, não é? Professora, quais foram os critérios utilizados para a escolha dos trabalhos agora aqui apresentados? Bem, no fundo, é o critério, a primazia soberana na escolha dos trabalhos foi a qualidade dos trabalhos, ou seja, não importava se havia 3 ou 4 imagens que fossem sempre da mesma pessoa, porque o que importa realmente é o que nós queremos mostrar e queremos mostrar aquilo que nos orgulha. E, no fundo, foi a qualidade das imagens, e aquelas que melhor sabiam trabalhar a luz e usar a luz em benefício da imagem. Esta mostra fez com que os alunos evoluíssem como pessoas, como fotógrafos e como em relação, no fundo, à ideia que é a alquimia da luz. Bem, eu acho que ajudou-os, pelo menos, a perceberem melhor a fotografia e aquilo que podemos fazer com a luz. Acho que sim. Para terminar, gostava-lhe que deixasse uma mensagem para aquelas pessoas que possam querer assistir a esta mostra, que está patente até ao dia 30 de junho. Qual era a mensagem que iria deixar, ou quer deixar? É apenas que comecem a olhar o mundo, não é? Os fragmentos do mundo de uma outra maneira, porque passamos sempre pelas coisas de uma forma muito fugaz, e que, no fundo, que paremos e que apreendamos um bocadinho o tempo, possamos um bocadinho captar o tempo. E, no fundo, o que eu queria aqui é perceber que por todos os sítios onde nós passamos, tudo o que vemos, existem fotografias, existe tal alquimia da luz, existem fragmentos desse mundo que podemos mostrar em fotografia.